Eita, pega! Olha aquilo ali, galera! Olha aquilo ali, olha aquilo ali! Maluco, que da hora, velho! Que da hora, hein, mano! Vamos voar, vamos voar! Caramba, que da hora, velho! Salve galera, beleza? Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Life After. Galera, saiu a atualização aí do jogo, beleza? Vou mostrar para vocês aí mais ou menos o que mudou. Tudo bem? Tô construindo minha casa nova aqui, galera. Tá bem bagunçado, eu mudei meu terreno, tá? Então vamos ver aqui, já vou clicar em algumas coisas para ver se teve qual vai ser os prêmios aí. Primeiro vamos clicar nessa opção aqui para ver o que mudou. Tá, aqui é a premiação diária normal. Vou pegar esse aqui mesmo. Beleza, vamos ver aqui, tá? Beleza, aqui não mudou nada. Aqui é só as coisas diárias mesmo. Vamos entrar no mal agora. Vamos ver se tem alguma coisa de diferente aqui. Provavelmente, né, galera? Nossa, mano! Tá pega, velho! Cacetada, mano! Olha essa moto e essa skin também, galera. Essa skin também é da hora, hein, mano? Mas essa motoca aí, meu Deus do céu, olha isso! Caramba, mano, que legal, hein, mano? Sensacional, sensacional mesmo. Aqui o capacete. Olha, muito louco mesmo, tá, galera? Muito louco. Vamos ver aí. É, dá pra comprar aí, mas só que. Vamos ver mais pra frente. A caixa básica. Vamos ver a caixa básica aqui. Ah, dá pra gente abrir aqui uma fria. Vamos ver o que vem aqui então. Ah, viu, nanoplástico. Muito bom mesmo. Bem, aqui eu acho que é só isso. Então vamos clicar. Mano, muito legal mesmo, tá, galera? Só que aí provavelmente a gente vai precisar aí, né, desse cartãozinho aqui. Esse cartãozinho a gente consegue com solzinho. O solzinho a gente consegue com dinheiro, né, galera? Mas muito legal mesmo. Vamos ver mais pra frente se eles dão esses pontos aí, né? Vamos ver essa daqui. Aqui são as caixas novas, tá? Tudo pagas, tá, galera? São tudo pagas. Vamos clicar em uma aqui, ó. Não tenho, tá? Tem uma aqui que é gratuita. Vamos pegar ela aqui, ó. Duas fórmulas. Muito bom mesmo, tá? Então já ganhamos uma premiação aqui, tá? Pode sair. Então aqui era isso. Vamos ver aqui. Tem mais caixas gratuitas aqui, tá, galera? Então é sempre bom tá pegando essas caixas aqui para pegar a pontuação delas. O restante das caixas são tudo realmente compradas, né? Tá, então é isso. Deixa eu ver aqui a oferta. Caramba, não tem hoje pra mim. Só tem polímero hoje pra mim, mano. Que tá bom, tá bom. Beleza, agora vamos nesta opção aqui ver o que mudou. Ó. Beleza, skin nova, vamos dar uma olhadinha. Bem, eu não. É mais pra quem gosta, né, galera? Eu, pra mim, tipo, vamos ver a outra. Cadê aqui, ó? Eu não gostei muito, não. Não faz meu estilo. Mas é bem legal mesmo, ó. A performance. Eu também não, eu vou ver aí como é que vai ser a atualização aí mais pra frente. Se vai abrir outro servidor. Ou então aqui, deixa eu ver. Beleza. São pontuações diárias que a gente consegue. É isso. Então tem que entrar todo dia, tá, galera? Dia 30 do 4. Então não perca nenhuma tarefa dessa daqui. Entre todo dia pra você poder estar tá ganhando. Ó, são 50, mano. 50 fórmulas shared. Muito bom mesmo, então. Certo? Vamos ver essa outra parte aqui, parte 1. Beleza, então a gente tem que fazer missões. Tá, beleza, deixa eu ver mais pra cá. Parte 3, parte 4. Caramba, mano! Olha a premiação, vem bastante fórmula, mano. E é manga isso aqui? Parece que sim, né? É isso mesmo, então. É isso mesmo. Tá, então esse evento aí também vai até o dia 13 do 5, é isso? Tá, então a gente tem que ir lá no, na Roupa 101 ou em Fall Forest, né? Pra desbloquear. Tá, a gente vai gravar essas missões aí também. Nova moto. Caramba, mano. Tá pega. Deixa eu colocar aqui pra. Eu acho que vai direcionar a gente pra lá. Ó, é aquela lá. É aquela lá que a gente acabou de ver. Então vamos continuar vendo as coisas aqui. Beleza? Um, dois. São as motos novas que vieram. Muito legal mesmo. Depois a gente vai ver como é que vai ser usada aqui estas motos.
Ó, então tem aqui, beleza, Doutrine, muito bom. Tem o, vamos ver o Doutrine. Beleza, a gente pode convidar alguém. Depois eu vou ver quem eu vou convidar, quem tá sem time. Beleza? Ou mandem aí pra mim quem tá aí na camp. Beleza? Vamos clicar aqui. Beleza? Então já vai. Olha, a gente vai ganhar 20 mangas. Vamos ver mais pra frente pra que serve essas mangas aqui. Tá? Geral a gente já. Ó, já pegamos um aqui. Tranquilo, então. E agora vamos aplicar aqui, tá? Ó, quando a gente conseguir 30, a gente pega a recompensa. Então aqui é pra você ganhar as premiações normais, sozinho. E aqui em duas pessoas, tá? O que você ganha, outra pessoa também ganha. Então, muito legal. Market, vamos ver o que mudou. Ah, a manga é para isso aqui, galera. Ó, entendeu? As mangas que você vai ganhar é para você trocar por esses itens que tem aqui. Mano, isso aqui, velho. Olha. Muito legal, hein? Beleza, são outra aqui também, ó. Bem legal. São itens novos aí da temporada. Olha, e tem a pipa também, mano, pra gente poder estar tá soltando aí Fórmula Shirt, que eu sempre compro, é a Fórmula. Mas tem mais coisas aqui, então esses itens aqui que a gente consegue estar tá adquirindo com essa manga aí, tá, galera? Ó, Tactical, tá. Não, não tá. É, aqui eu só vou comprar as fórmulas. Os itens são bons, mas eu só vou comprar as fórmulas, beleza? Então é isso, vamos entrar no daily agora, né? Cadê? Bem, aqui só o normal mesmo, né? As missões para você poder estar tá fazendo e ganhando ouro e recompensa. Se vocês não fazem isso aqui, tá, galera? Eu faço todo dia. Os mapas ali para você estar tá fazendo as coisas nos mapas. É, nesse city. Tá, beleza? Então fechou aqui. Vamos ver agora essa opção nova aqui, né? Que é a última. Beleza? Grande celebração. Beleza, obelisk. Ganhei dois tickets. É isso mesmo? Beleza, ganhei dois tickets. E agora, mano, olha o tanto de coisa que tem aqui. Aqui parece que ela na. Deixa eu ver esse aqui. A gente ganha. Ó, galera, tem essa. Esse evento aqui, empine duas pipas, é isso mesmo? É, parece que é isso mesmo, tá, galera? Ó, durante. Depois eu vou traduzir certinho isso daqui. Deixa eu ver. É, pegamos aí, olha lá, ó, a gente conseguiu. E vamos pegar esse aqui também. Beleza? Então a gente tem que fazer esse objetivo aqui, essas missões. Vamos ver aqui. Ah, caramba, tem bastante coisa, mano. Coletar um balão em obelisque, pera aí. Tem várias coisas aqui, ó. Esse aqui vai. Não vai começar agora. Durante a festa. Ah, eu acho que deve ser igual lá daquela. Que aparece lá na. É, que teve lá no. Acho que era Sakura, né? Parece que é isso, tá, galera? Beleza, só que começa às 21 horas. Vamos ver a premiação. É, ó, isso mesmo. Aqui é a da moto, né? A gente consegue. Parece que tem os horários aqui sempre. Depois a gente vai nesse daqui, ó. Se a gente clicar, a gente vai pro evento, né? Esse aqui eu já peguei. A gente precisa fazer ele. Beleza. São todos eventos aqui. Eu vou gravar esses eventos aqui, tá, galera? No próximo vídeo. Aqui é um museu. Caramba, muito legal mesmo, hein, galera? Muito legal. Se eu clicar aqui, vamos ver. Beleza, chegamos aqui, tá, galera? Eita, pega, mano. Olha isso, como é que é isso aqui? Ah, aqui é o boss lá de. Nossa, mano. É de Redwood. Caramba,
mano, tá muito legal esse aqui, tá, galera? Aqueles carrapatos, zumbis aí. Aqui tá mostrando todos os zumbis, tá, galera? Deixa eu chamar. Parece que ele tá maior aqui, mano. Deu um conflito aí, deu conflito. Caramba, mano, muito legal tá aqui. Sendo que esse mapa aqui eu esqueci o nome do mapa. Parece aquele. Vamos dar uma olhadinha pra cá. Aqui são. É isso mesmo, né? Os hologramas dos zumbis. Tem zumbis lá pra fora? É aquele mapa lá que dá pra você andar com a moto, né? Eu não venho muito aqui pra este mapa, tá, galera? Eu tenho que gravar aqui também neste mapa. Vamos ver pra cá, ó. Tem um carinha curioso ali também. Dando uma olhada por aqui. Caramba, então tem bastante coisa aqui pra gente estar tá fazendo, tá, galera? Ó. Vamos dar uma curiada aqui. Por aqui, cadê? Oxi, o cara tá subiu com o balão ali, mano. Aqui tem um carinha paradão. Mano, o cara subiu, mano. Onde que será que ele foi, hein? Coleta. Vamos coletar. Ah, beleza. Que tem uma missão lá que fala pra gente coletar balões no evento, né? Oxi. Vamos ver, vamos coletar os balão aqui. Vamos coletar. Caramba, por que não apareceu pra coletar agora? Sumiu? Tá de palhaço station? Vamos coletar. Oxe, meu inventário tá cheio, mano. Vamos colocar em usar agora. Eu coloquei pra usar, vamos ver. Eita, pega! Olha aquilo ali, galera! Olha aquilo ali, olha aquilo ali! Maluco, que da hora, velho! Que da hora, hein, mano! Vamos voar, vamos voar! Caramba, que da hora, velho! Nossa, mano, que muito louco, mano. Olha isso. Dá pra gente ir pra. Olha, mano. Ih, estourou. Estourou, estourou. Caramba, muito legal, tá, galera? Olha. Acabou? Acabou. Caramba, muito legal, tá, galera? Então a gente consegue fazer aí. Vamos ver se tem mais alguma coisa pra gente poder estar tá fazendo. Clicar aqui. Bem-vindo à cidade, ao festival da cidade Obelisk. Não deu pra eu ler, tá bom. Vamos ver aqui. Não, tá. Deixa eu ver se tem alguma coisa no meu inventário. As pipas estão aqui. Ah, os cartões de celebração. Acho que a gente vai ter que entregar para um. É, aqui no caso a gente tem que usar Eleven City. Deixa eu ver esse daqui. Ah, vamos clicar aqui em Realize. O que é isso aqui? Ah, que legal, galera. Do Fly. Vamos apertar. Oh, pega, vai dar. Ih, caramba. Eu fui andar, a mina com a moto ali, mano. Que muito louco, velho. Tá muito louco. Vamos. Deixa eu colocar aqui. É, cadê o balãozinho?
Ah, é pra gente convidar alguém aqui. Convide. Vamos convidar alguém? Ela saiu de perto. Vem cá. Vamos lá atacar esse balão aqui, ó. Bora! Aê, mano! Da hora! Da hora, gostei! Ai, ai, mano, a menina com a moto aqui, velho! Caramba, muito legal! Deixa eu ver, acho que dá pra gente tacar mais um. Acho que é dois, né, que a gente tem que fazer. Ah, não! Já foi, já! Vamos realizar esse aqui agora. Olha lá, concluímos o objetivo que pediu, tá, galera? Caramba, que legal, mano. Que legal mesmo. Mano, eu tô realmente aqui gostando bastante, olha, mano. E olha que meus gráficos aqui, eu acho que não. Acho que deve estar no mínimo. Isso aqui no HD, meu Deus do céu. Vamos colocar aqui, ó. Cumprimos o objetivo. Cadê? Aqui, ó, já vamos pegar mais prêmios aqui. E é isso aí, tá, galera? E é isso aí. Vamos, mano, onde que tá as motos aqui? Tem uma aqui parada. Depois a gente vai ver como é que funciona o esquema da moto. Poxa, tá a moto andando sozinha aqui, mano. Ah, não, tem um carinha em cima dela, mano. Dá pra gente pegar? Isso aí, cara, ó. Ah, moleque, agora sim o moleque fica doido. Só que é meio complicado de pilotar essa moto aqui, tá? Ai, caramba, eu sou ruim nisso aqui. Nossa, mano, eu tenho que melhorar, tá, galera? Vamos lá. Ah, mano, não acredito. Peraí que eu vou nesse aqui. Tá a moto sozinha ali, deve ser algum player que tá meio que bugadaço. Olha que da hora, velho. Que da hora. Deixa eu tirar um print aqui. Vamos lá. Pega! Falei que ia, mano. Falei que ia. A gente só tem que acostumar com isso aqui, ó. Cadê? Caramba, mano. Tá muito da hora mesmo. Cadê? Moleque doido. Ó. Eu só tô indo pelos lados errados, né? Acho que eu tenho que. É, eu tenho. Nossa. Ah, dá pra gente empinar se for assim, velho. Cadê? Vamos aqui. Agora vai. Vai que a gente tá pegando jeito aqui, tá pegando jeito. Mano. Caramba, gostei disso aqui, viu, galera? Ai, caramba, que da hora, velho. Tô gostando disso aqui. Aquela menina ali tá pior que eu, velho. Caramba, vamos fazer um peão. Tem gente pulando ali, mano. Caramba, mano, tô ruim. Agora vai. Mano, tá bom. A gente vai conseguir aí fazendo as. Vamos dar um rolezinho pra cá. Tá todo mundo de. Ai, caramba. Ela tá pegando os balão ali, então é isso. Acho que eu vou deixar a moto aqui, né? Pra deixar a moto em qualquer lugar. Já era, isso mesmo, então. O que é isso aqui?
Ah, resetar do. Será que eles passam por cima da gente? Então, galera, o evento tá muito louco, a temporada tá muito louca aí. Vou gravar os vídeos aí fazendo mais algumas missões, beleza? É, beleza, a gente já concluiu aqui um deles, ó. Beleza? Um de cada um, a gente já concluiu. E conforme aí a gente vai fazendo esses eventos aí, tá, galera? Gostei muito. Tá, e tem, tá bem mais liso, tá? Não tá travando muito nem nada, tá tranquilo. Também eu tô aqui gostando e buzinando pra mim aqui. Pensei que tinha alguém buzinando. Tá, então comentem aí o que vocês acharam do vídeo. Se assistiu até aqui, deixe, escreva aí, deixe seu comentário no vídeo, seu like, tudo bem? E tem aí o link do aplicativo do TikTok aí pra você poder estar tá ganhando dinheiro em casa, tá? Eu vou gravar um vídeo aí falando mais sobre isso. E você consegue ganhar bastante grana aí em casa. Eu, pelo menos, estou conseguindo ganhar, tá? Então, comentem o que vocês acharam e eu te espero no próximo vídeo. Falou!